Olá, amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho, desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. O grito de "Vai, Corinthians!" domina o ambiente no moderno estádio lotado pela fiel torcida. Rola a bola no gramado. Mauro Betting, quem tem mais chance de resolver o jogo hoje? Esse é um cara que tem os seus probleminhas fora de campo, mas dentro de campo ele resolve. Só traz soluções e com muita garra e qualidade. Carlitos Tevez. É, eu também escolho ele. Vamos ver como o time vai tirar proveito de todo esse talento. Sálvio. Campuzano. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? Milton, é básica, jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando... Tevez! Limpou a área ali atrás. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. Deixou para trás a defesa. Vidia. Olha a enfiada de bola atrás da zaga. Gabriel. Fagner. O Corinthians fica ali tocando a bola para lá, bola para cá e não assusta ninguém. Pedrinho. Bola enfiada pelo meio da defesa. Driblou, boa jogada. Deixaram o cara sozinho. O que fazer com a bola? A batida pro gol. Deixou o marcador da saudade. E a defesa afasta a bola. Vai meter pro gol? Olha o chute! Vai fazer gol! Que coisa bonita! Olha que troca de passes! Que jogada sensacional! Ah, se fosse o meu time! Que golaço do Corinthians! O Corinthians saiu na frente. Já tem a vantagem. Para ter a vitória definitiva, precisa fazer mais um. Ele continua está indo para o gol. Ele tentou, mas errou o alvo. Milton, para acertar um chute daí, você precisa ter o chute da sua vida e o goleiro ter a falha da vida dele. Não é fácil, não. Matheus Vital. Está encerrado o primeiro tempo do jogo. O time foi melhor, jogou melhor, é mais time. A questão só agora é tentar manter o pique, manter o ritmo. Tá 1-0 até aqui. Segundo tempo promete. Opa, o segundo tempo já está rolando. O jogo certamente vai ficar bem mais aberto, o que é bom para o espetáculo e, claro, para você que está em casa assistindo. Tevez decidiu jogar pela ponta. Bola enfiada entre a marcação. Olha, Barteves. Tevez bateu o escanteio curto demais. Vidia! Nenhum esforço do goleiro para segurar essa bola. Foi um mau chute, mas como foi no meio do gol, facilitou a vida do goleiro.
O time pressionou nos últimos minutos e fez 1 a 0. Lançamento por entre a defesa. Recebeu a bola sem marcação. Aqui é o local ideal para um cruzamento, hein? Pedrinho. Wagner Love. Abriu o jogo lá na direita. Matheus Vital. Abriu o jogo pela ponta. Abriu o jogo pela esquerda. Belo drible, enganou a marcação. Recebeu o passe. Aí não, tem que jogar lá pra frente. Abriu ali pela direita. Pedrinho cruzando. A metida de bola pela direita. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Ergue o braço, o árbitro termina a partida.